aguenta e parte pra cima. Nunca faça. Estou feliz por você ter conseguido. Desculpe, preciso ir. Tome cuidado, Bárbara. Você ainda sabe impressionar na entrada. Como está a evacuação? Já faz uma hora que o último ônibus saiu da cidade. Estou feliz porque... minha menina foi embora na hora... Certo. Agora começa o trabalho de verdade. Alguma pista do espantalho? Estamos seguindo um veículo militar desconhecido em alta velocidade em Chinatown. É a única pista que conseguimos durante a noite toda, mas estamos sem efetivo. Com a evacuação, tenho poucos homens aqui na cidade. Se ele for encontrado, seus homens não devem atacar. Eu cuido dele. Você acredita mesmo que o espantalho é louco a ponto de detonar uma arma química em Gotham? Não vou deixar acontecer, Jim. Se precisar falar comigo, a noite vai ser bem longa. Todas as unidades, temos um 1033 no setor 2. Viatura desaparecida. Unidade 247, suspeita de oficial abatido. Batman. Como sempre, porcaria. Oráculo. Preciso da localização da unidade 247. Já tô nisso. Como tá o meu pai? Aguentando firme. Ele sempre aguenta, de um jeito ou de outro. Tudo bem, já estou enviando a localização da viatura. Cuidado, parece que a coisa tá feia por lá. Já provei o gás no meio do espantalho uma vez. Realmente, sério mesmo, eu não quero repetir. Batman! Ele tá aqui! Está a salvo. Obrigado, Batman. Eu pensei que eles fossem me matar. A cidade está tomada.
A gente não tem a menor chance. Fique aqui. Alguém virá para buscar você. O que você está fazendo? Equilibrando as coisas. Como é que eles conseguiram equipamentos militares? Preciso rastrear aquele veículo militar. Uma viatura entrou na perseguição, retransmitindo localização. Chame seus homens, Jim. Golf Oscar 56, aqui é o comissário Gordon. Estou cancelando a perseguição. É perigosa demais. Senhor, estamos aqui. Podemos dar um jeito nesses canários. Acabaram de nos atacar com lança-granadas. Quem são esses caras? 5-6, encoste agora, é uma ordem. Deixe o Batman cuidar disso. 5-6 foi atingido diretamente por um lança-granada. Eles morreram. Porcaria. Por favor, Batman, você precisa acabar com eles. Não se preocupe, Jim. Ele é meu. Preciso deter o veículo e interrogar o motorista. Preciso deter o veículo e interrogar o motorista. Preciso deter o veículo e interrogar o motorista. Veículo sob suspeita ao norte de Gotham. Prepare-se, Batman. Meu reino do terror começa agora.